dia, pessoal. Estamos aqui no Poços Classic Car, em Poços de Caldas. Hoje, 1º de agosto de 2026. Estou aqui para apresentar meu carro hoje para vocês aqui. Nós estamos aqui com um Ford importado, um Coupé 1934. Ele está com o motor V6 da Ranger, um câmbio 5 marchas, a quinta sendo ela overdrive. Está com uma Fulltech 450, ar-condicionado, direção hidráulica. Delícia o carro de andar. Maravilhoso, um carro que eu costumo dizer que é um carro sutiã. Por que carro sutiã? Só cabe 2. Olha aí, ó. E ele está desenhado, ele está preparado aqui de forma da banda ZZ Top, banda americana ZZ Top, que tinha um carro idêntico a esse, apenas que o carro da ZZ Top era um V8, esse é um V6, e da banda ZZ Top era um 1933, esse é 1934. Uma delícia de carro para andar. Tá lindo ele, olha só. Os adesivos nas laterais. Vamos fechar a porta aqui só para aparecer o adesivo. Olha aí. Se puxar lá também no YouTube, você vai encontrar esse carro pela banda ZZ Top, que é a capa do disco Eliminator. Poxa, que legal. E faz muito tempo que você tem esse carro? Eu tô com ele há pouco tempo, eu tinha uma C10 79. Fui buscar esse carro aqui lá na garagem do Padilha, em Dois Irmãos, lá próximo a Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, né? O Instagram dele é o Hot V8, muito conhecido, cara muito sério, muito bacana. Estamos aqui em Poços de Caldas, no meu ponto de vista, um dos melhores eventos de carros antigos que tem no Brasil, um dos melhores. E o clássico também, né? Ano que vem vamos fazer a 20ª edição. 20ª edição. anos de história. 20 anos. Muita coisa já aconteceu aqui, exatamente. Tenho a grata... muito feliz por estar participando aqui, já estamos no 6º ano aí participando, mas é uma delícia. E com quem eu converso aí, o que vieram nas edições anteriores, me falam, olha Fabiano, cada ano que passa fica melhor. Fica melhor, apoio aqui da prefeitura, Paulo Ney, prefeito, obrigado Paulo Ney. É isso aí então, ó, tá aí, ó, a viatura que ele trouxe aqui pro evento, muito bonita. Parabéns, obrigado por você ter mostrado o seu veículo aqui no canal. Obrigado, Fabiano, pelo canal Barão Vermelho Fusca. Siga ele lá. Tamo Top, junto. Fabiano. Valeu. Valeu. Piloto Rui Quintela. Bom dia. Um Bugatti. Uma Bugatti 1927 réplica. Como é que é o seu nome? Rui Quintela. Olha aqui, piloto Rui Quintela. Sensacional seu veículo. Muito obrigado. Parabéns. É aqui de Poços? Não, nós somos do estado de São Paulo, de Tirapina. Maravilha. Bom evento. Obrigado. Olha aí, galera. Uma Bugatti dessa daqui, muito parecida, a gente viu lá no Jaca, em Chataí. Uma réplica bem bacana mesmo. Um Fucão aqui, não pode faltar nos eventos do nosso querido Fusca. Bem, pessoal, tudo jóia? Meu nome é João, eu sou um dos conselheiros aqui do Clube do Fusca de Poços de Caldas. Nós estamos aí na luta aí há mais de 20 anos, o clube foi fundado em 2004. Junto com o evento aqui, né? Na verdade o pessoal do Clube do Carro Antigo, a gente tem os 2 clubes aqui na cidade de Poços.
mas a diferença é de um ano só. Entendi. Então uma de 2005 e outra de 2004. Caminhamos junto aí esse tempo todo. A gente tem alguns veículos dos expositores, sócios do clube. A gente não, assim, todo carro é importante, cada associado tem seu carro e todos são importantes. Certo. Mas tem alguns que se destacam, né, pela originalidade, pela raridade, né? Então nós temos hoje, tem um 52 aqui. Vamos mostrar pra galera? Grande amigo, vamos lá. Vamos lá. É um split, é isso? Isso, é um split Windows 52. Cara, ele parece que tá todo originalzinho, ele ainda. Esse Fusca, ele é da família desde zero. É um Fusca 1952 que não tem restauro. Olha aqui aí, a gente colocou essa, onde começa o split window aqui, até no final lá, a gente fez uma linha do tempo com os carros derivados do motor a ar ou derivados da Volkswagen. Certo. Então nós temos aqui Fusca 52, nós temos ali a Kombi também, que também tem a mecânica Volkswagen, é um Volkswagen, Carmanguia. Vamos entrar aqui pra gente Vamos mostrar lá. pro pessoal a frente desse Fusca, porque esse Fusca aqui, qual que é o ano dele? 52. Cara, São isso aqui é 52 raro sem demais. restauro. Sem restauro. Sem restauro, da mesma família, manual de instrução lá atrás, os certificados todos de importação. Olha aí, Esse carro foi gente. premiado em Águas de Lindóia com muito mérito, com certeza. Com né? muito mérito mesmo. Olha aqui. Caramba, Esse é um grande 1952. É de um Bananinha. Setinha bananinha. Do jeito que bananinha. ele tá na fábrica, ele veio. A única parte dele que foi restaurada porque não tinha jeito foi as rodas. Mas as calotas ainda são as de fábrica. As originais. As rodas não tinha jeito porque Sim, sim. apodrece, não tem jeito. Cara, tá bem bacana esse Fusca aqui. Muito. Aí você falou da Kombi, né? Isso, aí depois aí, continuando a linha aí dos carros derivados do Volkswagen, a gente tem a Kombi, tem a Carmanguia, tem o saudoso Gurgel, né? Gurgel. O saudoso Gurgel, aí depois a gente tem a Miura também, que tem a mecânica Volkswagen, muita gente não sabe, mas ela tem a mecânica Volkswagen. Certo. Ela tem um motor AP, né? O famoso motor AP. Outro carro também bacana demais, nós temos aqui o MP Laffer. Esse MP Laffer em específico tem uma história muito bacana. Ele é de um colecionador daqui da cidade nossa, ele é de Poços, e esse carro tem o autógrafo do Laffer. Então chega aqui, vem cá pra vocês verem, no painel. Ele tem o autógrafo. Olha! Que show esse carro, olha aí! Não, e é um carro derivado do Volkswagen também, mecânica Volkswagen R. É um carro daqui da cidade. Bonito mesmo. Muito bonito. E a fila vai indo, né? A fila vai indo. O clube de vocês é o clube do Fusca, mas os integrantes pode ter qualquer tipo de veículo, né? Na verdade o clube do Fusca hoje, ele tem associado que nem carro tem. Porque nós estamos falando de pessoas, não de carros. Certo. Né? Carro é só um pretexto. Para se reunir, né? Aqui nós temos uma TL, né, que é maravilhosa também, uma TL74, um grande amigo. Aqui, uma Carmanguia TC, que também hoje é raríssima. A gente costuma ver mais aquela bolinha que eles falam, né? Exatamente. Aquela ali a gente vê bastante, mas a TC é mais rara. Essa é a Porsche brasileira. Porsche. Foi fabricada só no Brasil, né? Só no Brasil, com certeza. Essa obra de arte foi fabricada só no Brasil também. É difícil a gente ver o SP2. Essa SP2 ela tem uma particularidade que ela foi premiada esse ano em Águas de Lindóia também. Cara, vários carros premiados em Lindóia, hein? Vários carros premiados. Esse é o famoso Fusca 1600, que é o Zé do Caixão, né? Zé do Caixão, olha aí. Volkswagen 4 portas, né? Essa nós temos uma curiosidade nessa Brasília também, que ela é a primeira Brasília. Essa é a 73. Muita gente acha que a Brasília foi fabricada em 74. Mas não, a Brasília foi fabricada em 73. A primeira. E essa é uma 73 legítima. Raríssima. Cara, olha só os carros legais. Aqui temos uma réplica Porsche. Uma Chamonix. Uma réplica. Que linda que ela também, tá. linda. Mostrando a linha do tempo, porque ela também tem a mecânica Volkswagen, né? Sim. Aqui, o carro que ajudou a construir o país. O BX. Gol BX, mecânica 1600 Volkswagen Fusca também. Tá bem legal esse ainda é o BX, motor de farol Faróis originais. Carro é de São João do Boa Vista, um
parceiro nosso também, associado do clube também, parceiro. Essa Puma. também, uma Puma, né? Temos aí uma Puminha conversível, muito legal também, o pessoal lá da Sorocabana. Certo. Uma Aqui, né, tem variante 2? nós temos um ícone também da indústria também, que é a variante 2, que Também ela já... difícil a gente ver rodando por aí, hein? ela veio com toda a inovação. Esse carro tem motor plano, 1600, Volkswagen, mas ela tem a suspensão McPherson, né, que é aquela suspensão independente. Esse aqui foi um carro da Volkswagen com muita tecnologia envolvida, né? Sim. A Variant, né, que também é um carro também que ajudou muita gente. Cresci numa dessa aqui. Meu Bacana pai e demais. minha mãe me levando pra escola, era atrás ali de uma dessa daí, uma Com 70. certeza. Esse também é uma cereja do bolo. Esse aqui é um Divisão 3, é um carro Customizado? de corrida. Não, ele é um carro de corrida legítimo É mesmo. legítimo, Carro de corrida. cara. Esse é um Divisão 3, né? Lógico, ele foi modificado lá na década de 70 para poder fazer as corridas. A mecânica Volkswagen Air também foi dado um upgrade nele para ele poder ficar mais potente para as corridas. E o proprietário, ele trabalha com isso, ele é parceirão nosso também. Show de bola. Esse é um legítimo Fusca de corrida, E aqui é um Bianco. Esse aqui é um dos, vamos dizer assim, dos derivados aí, é um dos mais difíceis de ver. Você vê muita Puma, vê muita Carmanguia, Kombi, Brasília, você vê bastante, mas dos derivados mesmo, o Bianco é um carro muito diferente. E olha como ele é baixinho, né? Ele é baixo. Muito baixo. Mecânica Volkswagen Air também, 1600. E esse carro também é de Poste Caldas, também é do nosso conterrâneo aqui, um grande parceiro. Aqui encerra, né, nossa Daqui pra, linha, até aqui. pra lá não, mas daqui encerra. Nós temos 20 carros aqui expostos, mostrando aqui as derivações aí dos Volkswagen. Cara, sensacional. Parabéns aí pra vocês aí. Obrigado. O Fusca Clube aqui de Poços de Caldas. Caldas. Legal. Que vem Legal. o próximo ano, né? Que vem o próximo ano, queria deixar um convite aberto para todos aí, nossos eventos, acompanhe nossas redes sociais, Fusca Poços, a gente chama de Família Fusca Poços, porque aqui é família mesmo, marido, esposa, filho, todo mundo que gosta de carro vem para cá. Todo começo de mês a gente faz o nosso evento aqui nessa Mensal, cidade. né? Isso, todo começo. Primeiro domingo do mês a gente faz. Então assim, vem para cá. Obrigado por ter mostrado esses agradeço. veículos aí da turma de Rapaz, vocês aí. obrigado. Pessoal, todo mundo de parabéns aí. Valeu. Valeu. Abração pra vocês. Gratidão. Amém.
Ó o jeitinho. BMW 323i. Bom dia. Bom dia. Como vai? Tudo bem? Qual que é o ano da BM? 82. Tá linda, hein, cara? Obrigado, valeu. Você é de cidade? São Paulo. São Paulo. Bom evento aí, tá? Valeu, obrigado. Valeu. Olha aí, galera, ó. Os detalhes aqui no farol. Bonita. Chega ali, o pessoal já vai te falar, ó. Olha essa traseira dela. É seu o carro? É dele? Tá muito legal. Olá, como vai? Tudo bem, bem, cara? meu Ô, seu Fusca tá um show, cara. Obrigado, velho. Parabéns. Como é que é seu nome? Rafael. Tá vindo de onde, Rafael? Ribeirão Preto. Ribeirão? Quantos km de lá aqui? Ah, dá 200. Veio rodando com ele? Não, vem na carreta. Veio na carreta? É o que eu tô vendo, 4 pessoas dentro dele ali. Ah, vem na carreta. Ah, então Obrigado, tá, meu vai irmão. lá, aproveita o evento. Tá lindão, parabéns pelo carro. Olha aí, ó. Todo mundo veio aí agora, tá Esse todo é mundo da ali rodagem. com o cabelo ao vento aí, é da rodagem, olha aí. Taludo. Vai lá. Tchau, tchau. Bem? Tudo bem, e você? Tudo bem. Grande Fabiano, sempre presente nos eventos de carros antigos, né? Essa Ferretti, a gente se conheceu lá em Maringá, no Motor Classic Festival, há 2 anos atrás. Foi exatamente. Tivemos dar juntos. Bom, a gente viaja sempre, né? E eu acompanho o Instagram do grupo de vocês, então eu vejo aí que o senhor sempre está participando dos eventos. E hoje aqui veio com essa Studebaker customizada, o senhor customizou ela. Sim, Dá para falar um pouquinho dela pra gente aqui no canal? vamos falar, sem problema nenhum. Maior prazer, Fabiano. A satisfação é minha. Bora lá então mostrar pra galera esse veículo aqui que tá bem legal. Qual que é essa cor aqui? Cada um que vê, e depende do horário do dia à noite, mas geralmente é conhecida como picape roxa. Uma roxa. Deve ter alguma coisa semelhante também, né? Olha aí, galera. Que linda. Uma frente aqui cromada, para-choque, grade frontal cromada. Olha que brinco. Essas rodas esportivas preta. Retrovisor. O que mais que o senhor fez de diferente aqui nela? Diferente, vamos lá, começar pela parte interna, né? Vamos lá. Tem aí, ó, o painel também é diferente, não tem nada igual. Ela só tem os 2 pedais, né? Isso aí quer dizer o seguinte, é automática, tem essa vantagem também. Um conforto, né? Os bancos a gente já percebe aqui que é bem confortável também. Câmbio automático. Maravilha, é um carro novo, né? Praticamente é um carro com conforto de um carro novo, né? Totalmente macio, gostosa de andar, anda bem e tem as partes diferentes que eu acabei criando, né? Uma necessidade que eu e minha mulher gostamos de viajar muito Aham. e às vezes a bagagem vai colocar onde?
dentro da cabine, não tem como colocar. Vai colocar em cima da caçamba, mas a caçamba é aberta, vai ter que colocar amarrar, fazer acontecer. Então, como nós viajamos, a gente optei para criar alguma coisa diferente, como essa parte aqui que dá para aproveitar muito bem para viajar tranquilo, com segurança. Olha o tamanho desse bagageiro aqui, todo no boclê, né? Sim. Lindo. Uma vantagem também, que ela é automática, você vai ver ali. Ah, então ela... Ó, ele é automática. Aí, ó. Que moleza, hein? Que moleza, né? Ó, Viu ali? eu vi. Sensacional. Virou uma asa, né? Né? Virou. Virou uma asa aí. Olha aqui essa traseira dela. Que legal que ela tá. Muito linda mesmo. E a vantagem, se ter desculpa, mas ela tá carregada, viu? Olha aí, mais um espaço aqui no bagageiro. Muito espaço para mala e agora a esposa do senhor não vai poder reclamar, né? Que tá faltando espaço. Quem tá reclamando sou eu. Ah, É, porque ela disse o seguinte, onde que nós vamos? Qual é o evento que nós estaremos nos próximos meses, próxima semana? E lá tem shopping. É isso que dói, quando ela fala tem shopping lá, eu fico pensando, lá vai meu cartãozinho lá. Né? E espaço no carro para depois voltar para casa, né? Exatamente. Mas isso aqui são modificações, são mudanças que são feitas. Tem curiosidade, alguém pergunta assim, e essas lanternas, como é que é? Então fica aí para quem está assistindo, saber que lanterna de que carro que é. Vai ser difícil de saber também. Aí, uma boa pergunta. Se alguém souber aí no canal de que carro que é essa daqui, comenta aí no vídeo. Vai ficar surpresa aí. Depois ele vai me contar no particular aqui, eu vou ver se alguém acertou. E para completar, ela está em cima de um GM 350. É uma mecânica assim, moderna. Não é carburado, então uma mecânica aí que é o mesmo motor, a mesma máquina da Corvette. Então eu acho que tem essas vantagens. Andar, viajar, para a gente hoje, Fabiano, andar 1.000, 1.200 km num dia é a coisa mais fácil que tem. É o que nós viajamos, né? Vocês vamos para o gostam. sul, vamos para onde tiver. Subiu, vamos embora, mecânica boa, confortável e o melhor de tudo, né? Estar com você presente aqui. Eu agradeço, a satisfação é minha, a alegria é minha de poder novamente encontrar o senhor no evento, poder ver mais um veículo do senhor. Eu conheci o veículo que o senhor levou lá em Maringá, no Motor Classic, foi eu fui lá com diversos carros, acho que foi a última, foi com uma Studebaker verde, rodagem dupla e tal. Isso. Quem tiver curiosidade de saber, tem no vídeo aí no canal o evento lá no Motor Classic. Esse evento aconteceu há uns 2 anos, né? 2 anos. Foi uns 2 anos. E o senhor é de Campinas, né? Sou de Campinas. E percorre aí. Um dos lemas de vocês aí, essa equipe, esse grupo aqui do Hot Rod Brothers, fenomenal. Conheci a maioria deles aqui, um mais gente boa que o outro. E vocês gostam de pegar a estrada mesmo, né? Pegam os veículos, pegam a estrada e vão fazendo história, né? Mais uma história entrando no teu canal, né, Fabiano? E eu fico muito feliz com isso, Ferretti. Quem agradece sou eu. E o grupo também agradece. Gratidão por ter mostrado seu veículo aí. Bom evento para vocês aí. Um bom retorno para casa. Muito obrigado. Satisfação mais uma vez. Um abraço. Um abraço.
Bom dia, me chamo Maurício, eu sou de Jaboticabal, no interior de São Paulo, próximo a Ribeirão Preto, e nós participamos do evento Poços Classic Car já há 11, 12 anos, e nós viemos esse ano trazendo esse Ford Galaxy Landau. É uma série que foi desenvolvida pela Ford em comemoração aos 60 anos da Ford no Brasil. Legal. Então é um carro que foram fabricados apenas 300 carros, e aqui nós temos um exemplar desse Galaxy. Hoje deve ter muito menos rodando por aí, né? Muito menos. E a maioria deles, como curiosidade, saiu como automático, e esse é um exemplar mecânico. Então a gente entende que ainda é mais difícil da gente encontrar um série especial mecânico. Essa série especial, além dele ser mecânico, o que mais distingue ele dos demais? A cor, que saiu no Bordeaux escala metálico, e ele tem uma plaquinha alusiva ao aniversário comemorativo de 60 anos da Ford aqui no Brasil. Essa plaquinha tá onde? Tá aqui no interna? porta-luvas. Vamos lá, galera, vamos mostrar para vocês um exemplar, então, aí, uma edição comemorativa da Ford no Brasil. Chega para cá, então, aí, onde fica a plaquinha? Aqui. Olha aí, galera. Então ela vem com essa plaquinha indicando, vem na cor exclusiva, vem no câmbio mecânico. Que ano que é mesmo o carro? 1979. Que lindo que ele tá, hein? Olha, galera. Uma edição especial do Landau. E rodando. Você costuma ir nos eventos Rodando. Eventos a 300 km, 500 km, a gente vai sempre rodando. Maravilha. E a curiosidade é que vou eu e meu filho. Eu vou com esse cor de vinho, e o meu filho vai com 80, modelo 81 azul, que está lá estacionado logo ao lado. Ah, olha aí, os dois na estrada devem chamar a atenção, hein? Olha aí, ó. E também, então, o filho dele veio dirigindo. Você e o filho. Tudo bem? Como é que é o seu nome? Certo, meu nome é Vitor, de Jaboticabal também. Eu vim com esse Galaxy Landau azul clássico. Tá aí, ó, ele veio junto com o pai dele rodando com esse outro aqui também. Família toda curte demais o Landau, né? Tudo, e esse outro aqui também é filho, pequenininho, ó, a Rafa do Tacho também curte. Esse Ford Landau aí, logo você vai estar dirigindo ele, hein? Quantos anos você tem? 6. 6 anos, olha aí, mais um pouquinho, hein? Mais 12 anos você vai estar dirigindo esse Landau aqui. O Landau do vô, o Landau do pai, né? Sim. Tá gostando do evento? Sim. Legal, então. Obrigado. Eu que agradeço. O seu carro, o seu veículo, o outro ali também. Eu que agradeço. Aqui dos Landaus aqui. Legal. Show de bola. Obrigadão. Valeu. Um abraço. Bom evento para todos. Valeu.